O ano de 2021 foi marcado por grandes eventos do espaço, como o envio de civis à órbita terrestre, uma sonda da NASA tocando o Sol e o lançamento do tão esperado telescópio espacial James Webb. Mas 2022 promete ser ainda mais especial. No vídeo de hoje, você conhecerá as 7 missões espaciais mais importantes de 2022. Mas antes de começarmos, deixe o seu like aqui embaixo, se inscreva no nosso canal e ative o sininho para receber os próximos vídeos do Voando no Espaço. Para começar o ano, em fevereiro de 2022, a NASA pretende lançar a missão Artemis 1, que servirá como teste final de capacidade para o programa Artemis, que planeja levar a primeira mulher à Lua entre 2024 e 2025, bem como estabelecer uma base permanente em nosso satélite natural até 2028. O foguete Space Launch System, SLS, deve fazer um voo de teste não tripulado que deve durar pouco mais de 3 semanas, ou especificamente 25,5 dias, e que levará a espaçonave Orion até a órbita lunar e depois voltar ao planeta Terra. Se tudo correr dentro do planejado, a Orion e o foguete SLS, que possui 101 metros de altura e é o foguete mais poderoso que a NASA já construiu, estarão certificados para iniciar as viagens com uma tripulação de astronautas a partir da missão Artemis II, ainda sem data de lançamento, embora a expectativa seja de que ela aconteça em 2023. Este ano será um ano muito especial para a SpaceX, que fará o primeiro teste de voo orbital do sistema Starship, formado pelo veículo homônimo e pelo propulsor Super Heavy, em março de 2022, com o qual a empresa pretende enviar humanos e também cargas à Lua e a Marte. Quando tiver autorização para o voo, o Starship será lançado sem tripulação de Boca Chica, no sul do Texas, completará uma volta ao redor da Terra antes de entrar na atmosfera terrestre e aterrissará no Oceano Pacífico. A SpaceX já realizou uma série de testes com protótipos do novo foguete, com voos que alcançaram até 10 km acima do solo. Então, a primeira etapa é a realização de um voo orbital ainda em caráter de testes, sem tripulação a bordo. A missão JUICE, Jupiter Ice Moons Explorer, é uma missão importante da Agência Espacial Europeia, a ESA, cujo lançamento está programado para maio de 2022. A missão vai explorar 3 das maiores luas de Júpiter, Ganímedes, Calisto e Europa, e deve chegar à órbita do planeta em 2029. Mas não será preciso esperar tanto para ter notícias do planeta. A espaçonave Juno da NASA orbita Júpiter desde 2016 e vai oferecer imagens de perto da Lua Europa em setembro, quando sobrevoar a superfície lunar a apenas 335 km de distância. Em julho, a missão Psycho da NASA será lançada a bordo de um foguete Falcon Heavy da SpaceX. O objetivo é estudar um grande asteroide metálico chamado 16 Psycho, que orbita o Sol entre os planetas Marte e Júpiter.
A chegada da missão está prevista para 2026, e a ideia é que a sonda espacial forneça aos cientistas as primeiras imagens próximas desse objeto. E se você quiser conhecer em detalhes essa importante missão, é só assistir ao nosso vídeo completo do Voando no Espaço sobre o Sixteenth Cycle. Julho será um mês importante, pois também está programado para o mês de julho o lançamento da Luna 25, a primeira missão da Rússia à superfície da Lua desde 1976 e primeira missão a pousar no polo sul do satélite. A Luna 25 seria lançada em outubro de 2021, mas foi adiada por conta de problemas com o sistema de pouso da espaçonave. A missão irá explorar o solo e a exosfera da Lua a partir de 9 instrumentos científicos que serão levados a bordo da espaçonave, incluindo um braço robótico para coletar amostras de solo. E se você não sabia, Luna 25 faz referência ao programa Luna, que consistiu em uma série de missões espaciais enviadas à Lua pela União Soviética entre as décadas de 1950 e 1970. Em breve, publicaremos um vídeo com detalhes destas missões. Você assistiu ao nosso vídeo completo sobre a missão DART, que enviou em novembro de 2021 a bordo do foguete Falcon 9 da SpaceX, da base da Força Espacial de Vandenberg, na Califórnia, uma espaçonave com o objetivo de chocá-la contra um asteroide para tentar desviá-lo de sua órbita? Em setembro de 2022, a missão DART deve atingir seu alvo, o asteroide Dimorphos. É a primeira tentativa da NASA de alterar a órbita de um asteroide e mudar a sua rota. Se você ainda não assistiu ao nosso vídeo completo sobre essa missão, assista ao vídeo no Voando no Espaço. A construção da Tiangong, Estação Espacial Chinesa CSS, na sigla em inglês, começou em 2021, e a previsão é que ela seja finalizada neste ano de 2022. Para isso, um módulo de laboratório chamado Wentian será lançado para acoplar ao módulo Tianhe, o principal e primeiro da estação a ser enviado para a órbita da Terra. A expectativa é que no fim do ano, uma terceira peça, o módulo Montian, seja enviado para completar a CSS. Após décadas de desenvolvimento somadas a atrasos, o telescópio espacial James Webb foi lançado no dia 25 de dezembro de 2021. Agora, ele segue viagem ao seu destino a 1,5 milhão de quilômetros da Terra. No último sábado, dia 8 de janeiro de 2022, o telescópio espacial James Webb atingiu sua configuração definitiva para iniciar a exploração do cosmos, 2 semanas após o seu lançamento. O dispositivo, considerado o mais potente já feito pela humanidade, terminou de desdobrar seus espelhos e daqui a 5 meses deverá iniciar suas atividades de observação. Além dessas 7 missões, há uma série de agências espaciais
planejando o envio de missões para a Lua. Uma delas é a JAXA, a Agência Espacial Japonesa, que lançará o Smart Lander for Investigating the Moon, uma demonstração de tecnologia para aprimorar a precisão de pousos. Esta será a primeira missão lunar lançada pela Terra do Sol Nascente e, durante a viagem, o país lançará a X-ray Imaging and Spectroscopy Mission, uma missão conjunta da JAXA e NASA. No fim do ano, haverá também a missão lunar Rashid, dos Emirados Árabes, que irá de carona junto do rover Hakuto-R, construído pela japonesa Hi-Space. Já a ISRO, a agência espacial indiana, tentará um pouso lunar com a missão Chandrayaan 3, uma combinação de orbitador, lander e rover, que teve lançamento adiado pela pandemia do coronavírus. Vale lembrar também os pousos de missões lunares comerciais realizadas através do programa Commercial Lunar Payload Service Program. Uma delas é o módulo lunar Nova Sea da Intuitive Machines, que deverá levar 5 cargas úteis da NASA à superfície lunar em abril, com a missão IM-1. Já Astrobotic deverá lançar seu lander Peregrine, também com destino ao nosso satélite natural no meio deste ano. Este ano de 2022 será um ano marcado por grandes eventos no espaço. Em breve, publicaremos um novo vídeo com informações de outras missões espaciais comerciais, também de grande importância, como envio de astronautas privados para a Estação Espacial Internacional, a ISS, pela Axiom Space, os primeiros lançamentos dos foguetes Vulcan Centaur e New Glenn, o novo teste de voo da cápsula Starliner, entre outras missões. Curtiu o nosso vídeo? Então ajude o nosso canal a crescer dando seu like e se inscreva no nosso canal. Até o próximo vídeo!